Tô falando que pode ser você, pode ser o caralho que seja. Não vai faltar com respeito comigo. E se um dia alguém maior que você viesse te bater? Daí eu uso isso aqui. Daí eu uso isso aqui. É simples. É assim que eu resolvo a vida. É assim que até hoje eu cheguei nos meus 38 quase resolvendo minha vida.